está mais ou menos cheio, vou experimentar o carro assim, desta vez sozinho. Nunca consigo andar sozinho, que a malta anda sempre comigo, desta vez vou andar sozinho a ver como é que isto se porta. Vamos lá ver. Divertido, fiz agora um 2.17. Está a começar a chover, já não está a lixar aqui a trajetória. Fosga-se. Ganda merda, pá. Fiz um 2.17. Já não é mau. Já não é mau. Para o setup que isto tem, é brutal. Já me está a lixar, pá, fosga-se.
acabou, tinha que chover. Então, brutal, brutal os pneus. Brutal os pneus, a central ainda também está a provar muito bem. Estou a curtir à brava do setup do carro. Setup bué da básico, mas está mesmo correto.
Soares. Está bem, está. Com aqueles não consigo nada.
esta sessão já foi brutal. Malta, foi o último vídeo do Estoril. Já deu para ver que eu aguentei melhor com as ondas e parece que desta vez eles é que não me aguentaram. Da outra vez ele veio para assar, agora um setupzinho básico com pneus e tal, já é outra conversa. O carrinho parece estar so far so good, está a trabalhar bem. Hoje já fiz 5 sessões, não vou pôr o vídeo das 5 sessões, eu já fiz 5 ou 6 sessões. É muita porrada e está aqui, não se nega a nada, malta. Vá, fiquem bem, um grande abraço e um grande gás. A centralina também está brutal.